Esse topzinho de ET. Sou eu mesma, né? Um top com a minha própria. Uhum, this much. All the girls don't feel like this. Filho, você quase caiu, tadinhozinho. Tadinhozinho do neném. Topzinho da loja Bem Loca. Vou deixar aqui na descrição, porque a loja é, tipo, super top. Aproveita e pede pra eles me patrocinar, que, assim, gostaria muito. É a loja dos meus sonhos, gente. Então, meus nenês, pessoal da NACO, vamos para o vídeo agora. De um assunto, assim, meio... Eu vou dar dicas de como perder a sua virgindade, que serve pra meninas e meninos também. Tudo bom? Filho, que você tá todo carente? E olha lá pra nave. Fiz outra tatuagem, uma tatuagem nova do Beerus Dragon Ball. Eu amo. Então eu vou dar dicas de como você perder a sua virgindade. Na verdade não é dica, eu vou ajudar vocês. Eu vou falar o que eu sei. Eu não sou muito experiente, na verdade sou experiente. Virgindade só perde uma vez. Mas então, eu vou ajudar vocês. Vocês pediram muito no último vídeo que eu fiz do meu primeiro beijo. Eu tô trazendo aqui pra vocês, já que vocês pediram tanto. Que quando eu perdi a minha foi uma bosta. Quero dar uma ajudinha assim pra vocês, ok? Então vamos pro vídeo? Vamos pro vídeo. Muitas pessoas me perguntam, com quantos anos eu posso perder minha virgindade? É uma pergunta meio difícil de te responder, mas vou tentar ajudar você. Você não precisa ter uma idade exata pra perder a sua virgindade. Se você tiver responsabilidade e consciência das coisas que podem ou não acontecer, aí já tá ok. Se você já sabe o que é isso, se você já sabe que você pode ganhar um bebê, se é uma coisa que você quer, você não precisa ter uma idade exata pra perder a sua virgindade. Ou seja, se você acha que é a hora... hora, meu amor. Eu acho que não tem essa de você ser muito novo ou muito velho. Se você quer, se você acha que é a hora, é a hora. Talvez seja novo pra um e velho demais pra outro, mas é alguma coisa que você quis. Foi na hora que você quis, então tá ótimo. Com quem? Miga, amigo, com quem você quiser. O pessoal geralmente fala pra você perder com a sua namorada ou com o seu namorado, que essas coisas você tem que perder com o namorado, com a namorada. Assim, eu acho que não. Mas vai de você. O que eu acho é que você não precisa estar namorando pra perder a virgindade. Outra coisa é que se você perder sua virgindade com uma pessoa que você gosta, eu acho que vai ser muito melhor. E rola todo aquele lance de carinho, um sentimento, um afeto. E fica melhor ainda se for recíproco. Você gosta da pessoa e a pessoa gosta de você, já é, tipo, muito melhor pra você perder a virgindade. Você vai ficar muito mais confortável, você vai ficar muito mais de boa. Agora, se você vai perder a virgindade com uma pessoa que você gosta, mas a pessoa não gosta de você, talvez não seja tão bom, entendeu? Ah, não sei, gente. Essas coisas de virgindade, é assim, momentos. Se você quer, faz. Um dia eu tava afim de um garoto, né? Um garoto, tava muito afim dele, queria muito pegar ele. Aí eu consegui chegar no garotinho, no boyzinho e tal. E depois passarinhos vieram me contar. Com amigos de amigos vieram me falar assim: Agatha, não fica com esse cara porque ele só quer te comer. Aí eu pensei, porra, legal, porque eu também só quero dar, então... É uma coisa pesada de se falar, mas tipo, é a realidade, entendeu? Às vezes você não quer transar com uma pessoa pra namorar, então é mais ou menos isso, assim. Às vezes você vai querer perder sua virgindade com uma pessoa que você gosta, com seu namorado, ou com uma pessoa, sei lá, que você não quer um namoro, que você não gosta, você simplesmente só quer perder sua virgindade. Quando? Meu, eu acho que é quando você se sentir confortável, quando você se sentir bem, ter certeza de que você quer aquilo, ou melhor, quando você está com tesão, você sentiu a vontade, já periquita, já tá assim, desesperado, isso também já tá desesperado, então se você sentiu vontade, essa é a hora, com camisinha de preferência, né, que doenças sexualmente transmissíveis tá aí pra provar que a gente não pode ficar fazendo... Porque pode acontecer vários problemas. Então, gente, camisinha é essencial pra quem tá começando. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Quando você for transar, trans com camisinha, por favor. Por mais que você conheça a pessoa, por mais que você namore, tipo, há um tempão, usa camisinha, cara. Usa camisinha, eu aconselho muito. Tanto pra ele, tanto pra ela, entendeu? Usa. Promete que pro Thiago que você vai usar a camisinha quando você for fazer. Ou continuar usando pra fazer. Muito obrigada, fico mais tranquila. Onde você pode começar a fazer essas coisas? Eu aconselho, sei lá, numa cama, colchão, num sofá. De preferência sozinho, ter mais privacidade pra você sentir mais à vontade. Quando você vai perder a virgindade, cara, você fica muito encanado, errado do que pode acontecer. Meu, acontece muitas paranoias na sua cabeça. É assim, desesperador, eu passei por isso, gente. Uma folha que cai...
saía na esquina, já pensava, fudeu, minha mãe. Então, onde eu acho bom? Num lugar assim, confortável. Porque, tipo, meu, é a sua primeira vez. Então, acho que seria bom ter um conforto melhor, assim, pra você, sabe, já ficar no clima, assim. Se você for fazer no chão ou no mato, não vai ser tão top como se você fizesse na cama. Agora eu vou pra parte que eu quero que vocês prestem muita atenção. Muita atenção! Que é o que não pode acontecer. É o que você não pode deixar acontecer. Pelo amor de Deus, prometa pra mim que você não vai deixar essas coisas acontecerem. Eu tô aqui pra ajudar vocês a ficar um bagulho legal, sabe? Uma primeira vez legal, pra não ser tão ruim igual a minha. Porque a minha foi uma bosta. A minha foi muito ruim. Se eu pudesse voltar no tempo pra fazer de novo, eu faria. Porque foi muito ruim. Que não pode acontecer. Ser forçado psicologicamente. No meu caso, eu transei pra não perder o namorado. Eu tava com uma pessoa que eu gostava, a gente já tava namorando. Eu não queria, não tava me sentindo muito bem para fazer aquilo. Só que ele falou assim, ah, então não vai rolar, gente. E aí eu falei assim, puta, fudeu. Eu gosto dele pra caralho. Fui meio que forçada psicologicamente. Fui pressionada. Na mesma coisa que o meu primeiro beijo. Só que fui pressionada assim porque eu tava apaixonadíssima. E aí eu falei assim, não, velho. Assim, então vamos. Fui com medo, eu fui com tudo de ruim que pode acontecer. Eu fui, sabe, com a mão toda suando, com medo, com dor. Não esperava aquilo. E pra mim foi horrível. Então não façam isso. E é uma coisa que eu acho que acontece com muitos de vocês. Assim, quando você tá apaixonado demais por uma pessoa, você se deixa levar com medo de perder aquela pessoa. Fica com medo dela achar que, ah, meu Deus, ela não vai transar comigo, mas tem quem quer. Então eu vou largar. E você fica com medo e acaba fazendo uma coisa que você não queria naquela hora. E isso é uma coisa assim, velho, ruim. Sei que muitas amigas minhas passaram por isso. Seguidoras também já me mandaram muitos textos falando, odiou, foi pressionado e o namorado ia largar se não fizesse. Se você tá com alguém que te pressiona pra fazer algo que você não quer, meu amor, tem uma coisa que tá muito errada. Uma pessoa que tá com você, a pessoa diz que ela gosta de você e fica lá enchendo a porra do seu saco pra você fazer algo que você não quer. Então, velho, corre. A pessoa vai falar assim, ah, eu vou te largar. Fala assim, meu, muito obrigada, porque eu já vou te largar antes, tá, neném? Eu já vi muito caso de meninas que fez o que não queria porque o namorado falou que ia largar. Ah, se você não quer, tem quem quer. E, meu, isso é muito egoísmo da parte da outra pessoa, entendeu? Se ela não espera o seu tempo, ela é um puta de um cuzão ou de uma cuzona, tá bom? Você é muito mil vezes melhor do que isso. Eu quero que você não deixe ninguém tirar sua voz ou falar o que você deve ou não fazer. Cara, eu acho isso muito errado. Fico indignada com isso. E se você aceitar isso, meu, eu tenho 90% de certeza que você vai entrar em um relacionamento abusivo. Então, quando você for fazer, quando você for ter a sua primeira vez, lembra que é bom a pessoa te respeitar. Se ela te respeitar, já é, cara, um ponto muito, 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 muito bom. E se a pessoa quiser terminar com você por conta disso, de você não querer transar com ela, perder a sua virgindade com ela, deixa ela aí. Mano, deixa. Deixa aí pra puta que pariu mesmo. Foda-se, por mais que seja muito difícil pra você, deixa ela aí. É muito pior o que vai acontecer depois de você insistir pra ela ficar. Um relacionamento não se baseia só em sexo. E se essa pessoa não respeita seu tempo, ela não é boa o bastante pra você. Você não precisa disso, você não é obrigada e nem é obrigado. Você tá entendendo o que eu tô falando aqui? Homem e mulher no mundo é o que não falo. Mas que você fale, meu, morro de amor por essa pessoa, quero muito transar com ela, quero muito ficar com ela pra sempre, mas se ela não te respeita, não é top, entendeu? Eu falo isso porque eu já tive um relacionamento muito abusivo. Eu perdi a minha virgindade de um jeito muito ruim. E se eu visse esse vídeo da Agatha do futuro, que sou eu no caso, eu, a Agatha do passado, que sou eu do caso, que não existo mais porque eu sou do passado, eu teria feito tudo isso diferente. E fique claro que eu perdi a minha virgindade com o meu ex. E hoje ele é o quê? Hoje ele é o meu ex. Eu não tô falando pra você perder a virgindade com uma pessoa que você vai ficar pra sempre. Como no começo do vídeo eu falei, você tem o direito de perder a virgindade com quem você quiser. Mas quando for perder a virgindade, é muito melhor você avisar, falar assim, pô, sou virgem. Mas também se você não quiser, dane-se. A história da minha virgindade foi uma coisa assim, bem chata de lembrar. Tipo, eu não gosto de lembrar muito, porque, sabe, foi muito ruim assim pra mim. Eu... gente, eu não sei nem o que dizer pra vocês. Foi, tipo, muito ruim. Essa é a oportunidade que eu tenho pra tentar ajudar vocês um pouquinho, pra tirar um pouquinho as dúvidas que vocês têm sobre virgindade e tal, pra abrirem um pouco os olhos, porque existe muita gente escrota e eu quero que vocês fiquem livres disso. Então é isso aí, amores. É isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque eu tentei dar uma ajudinha pra vocês, um pouco da minha experiência pra vocês. Não foi tão top assim, mas eu espero que a de vocês seja muito top. Se você quiser me contar, vai lá no meu Instagram, que é esse daqui. E me fala lá, não precisa contar detalhes assim que eu não quero saber detalhes. E se você gostou desse vídeo, deixa um like e comenta aí o que você achou.
achou, tá? Ó, vou ver aqui, ó. Se você tá assistindo o vídeo até o final, eu quero que você comente tupi. Se você viu esse vídeo aqui até o final, comenta tupi, que eu vou dar amei no seu comentário. Se inscreve no canal pra se tornar mais um abduzido. É isso, um beijo. Vem pra nave. Bem, bem, bem.